Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Aprenda a produzir a paz de cada dia a partir do seu próprio coração. Para auxiliá-lo nesta importante tarefa, conte com as dicas do programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Uma mensagem envolvente ajudará a colocar as suas ideias em ordem. Mais que palavras, ouça nas entrelinhas o que Deus tem para lhe falar no dia de hoje. No quadro Reviver de Perguntas e Respostas, a preletora Maria Murakami dá dicas para superar o desemprego. Há famílias em que sempre tem alguém sem emprego. Saiba como acabar com essa sina. A obra O Modo Feliz de Viver é uma excelente dica de leitura para quem deseja saber mais sobre os princípios básicos do ensinamento Homem Filho de Deus. Trata-se de um livro para ser lido num só fôlego, escrito numa linguagem dinâmica e atual. Para adquirir, ligue para 0800-770-2600 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Você também pode obter o livro Modo Feliz de Viver indo até uma sede da Seiichi Onoye mais próxima. Ligue 0800-770-2600 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Ao invés de falar dos seus problemas, ouça-os. Em vez de viver em guerra contra eles, agradeça-os. Não estamos dizendo que os problemas são bons. É uma questão de inteligência, não é? Afinal, um coração em silêncio e em paz encontra mais facilmente as soluções. Para saber mais, acompanhe nossa mensagem de agora. Olá, que alegria estar com você no programa Seiichi Onoye. Este programa que transforma vidas. Você que agora está tendo o primeiro contato com a Seiichi Onoye. Pela primeira vez você assiste o nosso programa. Você pode receber gratuitamente na sua casa uma revista da Seiichi Onoye. Para tanto, basta ligar do seu telefone fixo 0800-770-2600. E do seu celular, 0 prestadora 11 50 74 41 80. Você vai receber uma revista. E ao ler a revista Seiichi Onoye, você encontrará soluções para os mais variados problemas. Por isso, você deve ligar agora, neste momento, para receber a revista Seiichi Onoye na sua casa. Você fará o seu cadastro, dará o seu endereço e a revista chegará logo, logo na sua casa. Mas hoje eu quero falar para o telespectador sobre um assunto muito importante, que é a educação. A Seiichi Onoye possui um método educacional chamado Educação da Vida ou Educação do Renascimento. O conteúdo desta palestra está no livro que tem o mesmo nome, Educação do Renascimento, do professor Keio Kanuma. Este livro traz orientações seguras para a educação, tanto para os pais como para os professores. E o método educacional chamado Educação da Vida e Educação do Renascimento, quando a gente ouve falar pela primeira vez, ficamos às vezes com dúvidas. O que é educação do renascimento? Educação do renascimento é a educação que reconhece no educando a sua verdadeira natureza. Reconhece a natureza divina do educando. E a Seiichi Onoye orienta, antes de reconhecer no educando a natureza divina, é preciso que a reconheçamos em nós próprios, porque a gente só dá para os outros o que a gente tem. Se nós que somos pais ou educadores, profissionais da área educacional, queremos educar segundo este método educacional, em primeiro lugar, devemos entender que dentro de nós existe Deus. Existe a vida perfeita de Deus, existe
a natureza divina. Esta natureza divina, ela às vezes está encoberta por vários motivos. E é por isso que nossos filhos, nossos alunos, muitas vezes, se apresentam da forma que nós não queremos. Muitos revoltados, muitos que não gostam de estudar, às vezes alguns filhos viciados, e nós ficamos atormentados, sofrendo. O que é que eu faço com esse menino? Mas a educação da vida dá a solução correta para a educação. E aí, eu vou dizer para vocês, o que é renascer? Você que está assistindo agora, o que é renascer? Renascer é, como já foi dito, saber que Deus está dentro de nós. A educação da vida, ela parte desse princípio. Deus está dentro de cada educando e devemos empregar recursos para extrair este Deus, essa natureza divina, porque Deus é bem. Se Deus é bem, então vamos extrair o bem e devemos empregar os recursos que estão sendo orientados e discorridos aqui no livro Educação do Renascimento. E aí o professor Kanuma nos orienta da seguinte forma, quando nós, por exemplo, dizemos assim, mas eu não consigo ver Deus no fulano, eu não consigo ver Deus neste meu filho, eu não consigo ver Deus neste meu aluno, ele é tão rebelde que eu fico a duvidar se existe Deus nele. E aí essa dúvida todos nós temos. Então, a Seiichi Onoye vem nos orientar uma maneira fácil de nós descobrirmos Deus dentro das pessoas, descobrirmos Deus, né, que está no interior de cada pessoa. E aí o professor dá uma receitinha, né? A receita é formada de 4 etapas, né? A etapa inicial, a etapa básica, e a etapa intermediária e, por fim, a etapa final, né? A primeira etapa, chamada etapa inicial, consiste na prática da docilidade, sorriso e presteza. Em japonês, isso se chama Hai Nikopon. Hai é dizer sim. É dizer sim com docilidade. E Niko é com alegria, dizer sim com alegria. E pon é ação imediata, dizer sim imediatamente. E o professor, então, nos orienta o sim. Por que sim? Por que nós temos que utilizar essa prática dentro do nosso lar para que nossos filhos sejam filhos maravilhosos, se tornem filhos dóceis, se tornem filhos obedientes? Porque é dentro do lar que tudo começa. Dentro do lar é que começa a verdadeira educação. Os filhos que são bem educados dentro do lar, para onde quer que eles se dirijam, eles serão pessoas corretas, pessoas bem comportadas. Então, é dentro do lar que vai começar a mãe a praticar o sim incondicional ao seu esposo. E os filhos nos observam. A gente pensa que as crianças não nos observam, mas eles ficam observando o nosso modo de agir. Quando, por exemplo, o marido chama a esposa e fala, amor, amor, vem aqui. E ela grita, o que é? Isso faz com que os filhos observem essa maneira de gritar com o pai. E aí, o que que ocorre? O lar se torna desarmonioso. Os filhos não gostam de viver num lar assim, onde as pessoas gritam, as pessoas mostram que não se amam e gritam, gritam. E aí, não está sendo praticado o sim, a docilidade. Dentro do sim, o professor Keio Kanuma diz,
existe o máximo da reverência, o máximo da natureza divina, o máximo de estarmos em contato com a natureza divina do outro. E dar esse sim com docilidade é maravilhoso. Falar este sim com alegria. Falar com alegria significa, no momento em que foi solicitado, sim, sorrindo. E, em seguida, imediatamente, docilidade, sorriso e presteza. É chamado Rainikopon. Sim, com alegria, sim, imediatamente e sim, a todo momento. Essa é a etapa inicial da educação para que os filhos que nos observam sejam, assim, pessoas bem ajustadas na sociedade, sejam pessoas tranquilas, sejam pessoas calmas, sejam pessoas que, onde eles estiverem, as pessoas possam ter paz, né? Possam gostar de estar ao lado deles, né? E a outra etapa, chamada etapa básica. A etapa básica é a etapa em que nós escrevemos no diário do elogio. Fala assim, Belisa, mas eu falei para o meu marido, aprendi a dizer sim, aprendi a ser mais dócil, mas os meus filhos continuam revoltados. O professor também fala, Belisa, tem um aluno que por mais que eu mostre docilidade, ele continua revoltado. Então é orientado para esse pai, para essa mãe, escrever no diário de elogios, né? O diário de elogios é para que nós possamos treinar a nossa mente a ver o lado bom dos filhos, a ver Deus nas pessoas. E aí nós vamos escrever. Por que escrever, Belize? Eu não posso falar? Você vai escrever porque no momento em que você escreve, você fica 20 minutos ou fica meia hora escrevendo concentrado. Neste momento, você está educando a sua própria mente a ver o bem que existe no interior das pessoas. E, com isso, a sua mente vai se habituando a ver só o bem no interior de todas as pessoas. E, com essa prática, nós vamos percebendo que os filhos começam a mudar o comportamento. Não que você fez a prática para os filhos mudarem. Você fez a prática para mudar a sua própria maneira de ver o filho, não é? Então, escreve no diário do elogio. Mesmo que ele não apresente uma qualidade que você gostaria que ele tivesse, você começa a escrever. Se ele não é um aluno dócil ou um filho dócil, você escreve, né? Você é dócil, você é uma pessoa carinhosa, você é uma pessoa serena. Se ele não gosta de estudar, escreva também, você gosta muito de estudar. E com essa prática, se você fizer durante uns 3 meses, perceberá que a criança começa a mudar. Porque na Seicho no Ie, a gente aprende que a criança cresce na direção em que é elogiada. Se nós elogiarmos um ponto positivo do nosso filho, do nosso aluno, ele vai se transformar imediatamente. Então, já vimos 2 etapas que são recursos que nos ajudam a ver a natureza divina, a ver o bem dentro dos nossos filhos, a ver o bem dentro dos nossos alunos, não é? É a etapa da docilidade, sorriso e presteza, e agora a etapa do diário de elogios. Escrever no diário de elogios é muito importante para reeducar a nossa mente. E a outra etapa, chamada etapa intermediária. Essa etapa, muitas pessoas acham um pouco estranho, né? Quando nós falamos dessa etapa, porque tem um nome assim que a gente não é muito familiar, né? Essa etapa da educação é chamada etapa da regestação.
Regestação, Melisa, o que é regestação? Regestação consiste em conceber novamente o nosso filho no ventre, não é? Ele nasceu, está numa idade de, por exemplo, 14 anos, 15 anos, está apresentando uma rebeldia e a gente não sabe por quê. E aí a Seitonoye dá uma explicação. A Seitonoye diz o seguinte: se no momento em que a criança foi gerada, os pais, por algum motivo ou por situações financeiras difíceis, eles mostram uma insatisfação, né? Dizem assim, por exemplo: ah, não queria agora esse filho, não era a hora de vir esse filho. Ele que está no interior, está no ventre da mãe, ele já percebe que os pais não desejam que ele nasça naquele momento. Então, o que que acontece? A criança cresce, se torna adolescente, e quando chega na adolescência, é o momento em que ela quer direcionar sua vida. E os pais, que sabem muito bem qual é o caminho para que eles sejam felizes, começam a interferir, dizer: olha, não vai para esse lado, vai por aqui, vai por mim que você vai bem. E os filhos têm gravado no seu subconsciente que ele não era um filho desejado, que eles não eram filhos desejados. E aí o que que acontece? Eles respondem, dão uma devolutiva em forma de revolta, dizendo, como se dissesse para os pais: vocês não queriam que eu nascesse. E aí conseguem ficar mais rebeldes ainda. Então, nesse caso, pode ter sido no momento da gestação, porque o mestre Masaharu Taniguchi ensina: os filhos não nascem, não é no momento em que a mãe vai para o hospital, dá à luz, a criança chora. Os filhos nascem neste mundo no momento em que são concebidos. Ou seja, no momento em que eles são concebidos, eles já estão sensíveis a todos os estímulos ao seu redor. E aí, se um familiar manifesta uma insatisfação pelo nascimento dele, ele interioriza. E quando chega na idade da adolescência, ele manifesta esta insatisfação. Por isso, a Seitonoye diz: vamos regestar a criança. O que é regestar a criança? Está no livro Educação do Renascimento, não é? Toda a maneira de regestar, toda maneira de registrar a criança, os passos todos, estão neste livro Educação do Renascimento. Também poderão participar das atividades da Seitonoye, na sede da Seitonoye. Elas promovem a reunião de mães. Na reunião de mães, as mães aprendem como registrar o filho. E aí começa, a partir daquele momento, e até chegar a 9 meses, trazer novamente o filho para o ventre mentalmente, dizendo: meu filho não é aquele revoltado, meu filho é esse que está aqui no meu ventre, sereno, filho de Deus perfeito, amado por todos nós. E dizendo para o filho: a mamãe e o papai amam muito você e deseja que você venha a este mundo. E quando se faz essa regestação, muitos resultados positivos nós obtemos, né, na educação dos filhos. Vimos então já 3 etapas, né, da educação. 3 etapas para facilitar a nós chegarmos à natureza divina do educando. A primeira etapa é a etapa inicial, prática da docilidade, sorriso e presteza. A segunda etapa é escrever no diário do elogio. E a terceira etapa é a prática da regestação. A etapa final da educação do renascimento é a etapa em que se escreve na caderneta dos milagres. A caderneta dos milagres é este pequeno livro onde nós escrevemos o que nós desejamos, demonstrando a nossa verdadeira fé na natureza divina do ser humano. Nós não estamos vendo essa natureza, mas São Paulo diz: fé é uma certeza
certeza sobre aquilo que nós não vemos. Quando nós temos essa certeza que a natureza divina existe, nós escrevemos aqui na caderneta dos milagres, não é? Dizendo, meu filho é bom, meu filho é dócil, meu filho é um perfeito filho de Deus, meu filho já é um filho dócil, meu filho já é bem comportado, meu filho já é estudioso. E aí a gente agradece, obrigada, porque meu filho já é estudioso. E aqui no livro Educação do Renascimento, o professor Keio Kanuma diz: a pessoa que escreve na caderneta de milagres deve ser uma pessoa bem treinada mentalmente do diário de elogios e deve escrevê-la com profundo sentimento de religiosidade, como se escrevesse uma carta ou enviasse mensagens a Deus. Em vez de implorar a Deus, o importante é escrever com gratidão, como se estivesse oferecendo um banquete de agradecimento. Então, escreve-se acreditando que o bem já existe. E, gente, essas são as quatro etapas: a prática da docilidade, sorriso e presteza, a prática de escrita no diário de elogio, né? A prática da regestação e a prática de escrever na caderneta dos milagres. E para que os seus filhos também se tornem filhos que acreditam neles mesmos, né? Na natureza divina deles, né? Adquiram, agora que está chegando perto do dia da criança, os livros infantis da Seiichi Onoye. A literatura infantil é muito ampla e orienta os nossos filhos de uma forma agradável para que eles se tornem pessoas grandiosas, pessoas autoconfiantes, pessoas que acreditam em si mesmo. Muito obrigada, que Deus abençoe a você que está nos assistindo. Estou orando para que sua família seja cada vez mais harmoniosa e feliz. Muito obrigada. Se na sua casa sempre tem alguém desempregado, se ligue no que vem por aí. É o quadro Reviver de Perguntas e Respostas com a preletora Maria Murakami. E se você está de férias forçadas, pode ir colocando a carteira profissional na bolsa, porque vai precisar dela logo, logo. Acompanhe. Para você que está desempregado já há alguns dias, alguns meses, ou até há anos, hoje a professora Maria Murakami vai falar para você como encontrar um bom emprego. Tudo bem, professora Maria? Tudo bem, Enio. Muito obrigado por ter vindo. Muito obrigada. Tem uma pergunta aqui que diz assim, professora: na minha casa sempre tem gente desempregada. Por quê? Porque pensa que está desempregada, não é? Na realidade, deve pensar que recebeu férias de Deus. Agora, o importante é saber como é que está passando essas férias. Tá certo. Passa as férias, acorda pensando, eu estou desempregado, eu sou um desempregado. Aí fica vibrando isso dentro de casa, aí o irmão fica desempregado, o pai fica desempregado. Isso é que essa vibração... E a pessoa fica pensando, será que é uma maldição, né? De repente está todo mundo lá em casa desempregado? Ou será que é karma? Não é. É porque um começa a vibrar essa vibração de desemprego e os outros acabam sendo influenciados. Contamina. Eu recomendo, o ambiente todo. Contamina. Tem o livro A Verdade da Vida, que é da coleção, com 40 volumes. O volume 8, o professor Masaru Taniguchi dedica um capítulo todinho para as pessoas que são desempregadas, né? O que é preciso? Mudar a mente, né? Passar a acreditar que você é filho de Deus e que, com certeza, para um filho de Deus sempre existe um trabalho. Com certeza. E tirar da sua mente essa vibração negativa de que você é um incapaz, que você é complexado. Nós recomendamos, inclusive, também, Enio, essa sutra em 30 capítulos para a leitura diária, que traz oração para cada dia. Toda noite, antes de dormir, para ler pelo menos 5 vezes a oração do dia. Nós temos uma aqui, por exemplo, palavras para afastar sugestionamentos negativos. Esta é a oração do dia 22. Assim como essa oração, tem oração para do dia 20, dia 1 até o dia 31, que fazem fortalecer a sua convicção. Por exemplo, maravilha. Você me permite ler? Vamos, por favor, vamos fazer a oração. Vamos, né? Ler juntos, então? Convidar a pessoa que está em casa também para orar, né, professora? Isso, vamos fazer. Você que está desempregado, principalmente. Já não sinto imperfeição alguma em minha vida. Neste momento, compreendi que existe somente aquilo que eu reconheço.
Já não temo desgraça nem enfraquecimento da força vital. Não atribuo aos males poder que originalmente não possuem. Não vejo mal nem infortúnios. Não ouço nem digo palavras que expressem o mal ou infortúnios. Ninguém consegue toldar a minha mente falando de iniquidades e imperfeições, pois me recuso a ouvi-las. Não sou influenciado por ideias ou sugestões negativas, pessimistas, pois estou acima delas. Já transcendi toda espécie de fraqueza e mesquinharia. Minha mente agora é totalmente positiva. Sinto-me cheio de determinação, coragem e fé inabalável em Deus, no ser humano e em mim mesmo. Executo minhas tarefas com dignidade e autoridade. Digo com firmeza as palavras que devo dizer. Sou forte, repleto de energia, autoconfiante e calmo. Estou sob a proteção da vida infinita, do amor infinito e da sabedoria infinita de Deus. Por isso, tenho plena autoconfiança e jamais vacilo. É-me dado todo o poder no céu e na terra. Agradeço a Deus Pai. Muito obrigada. Com esse tipo de oração, você vai acordar com uma convicção maravilhosa e com certeza vai conseguir o emprego. Aí é só ser útil à humanidade. Exatamente. Muito obrigado, professora Maria Mulacan. Muito obrigado a você. E fica aí, então, o nosso agradecimento a todos vocês que assistem o programa da Cintianê. E para adquirir os livros citados pela professora Maria Murakami, www.sni.org.br. E nesse site você encontra lá a livraria virtual. E acessando essa livraria virtual, então, você tem acesso a todas as obras da Cintianê. Muito obrigado. Os preceitos diários de 2014, o conhecido calendário de parede ou de mesa da Cintianê, já estão disponíveis nas livrarias de nossas sedes ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. E não adquira somente um. Faça como inúmeros empresários, comerciantes, profissionais liberais da área de saúde, advogados e vendedores e vários outros que trabalham direto com o público. Ligue para o nosso setor de distribuição e encomende exemplares personalizados. A partir de uma determinada quantidade, providenciamos a impressão da sua logomarca. Uma mensagem propaganda do seu produto ou o que você solicitar direto nos nossos preceitos. Informe-se pelo telefone 0-11-5074-4100. Constatamos pela grande procura todos os anos que agrega muito o fato de associar a imagem do negócio às simpáticas e otimistas mensagens dos famosos calendários da Cintianê. Adquira também o Preceitos Diários de 2014 acessando www.sni.org.br/livraria virtual ou pelos números 0800-770-2600 de telefone fixo ou de celular para 0-11-5074-4180, tá bom? Foi um beijo de Deus em nossa face a mensagem do programa Cintianê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza no dia de hoje, não é? Muito obrigada pela sua companhia. Enquanto você ora com fervor, seu coração se torna um pedacinho do céu, uma semente de Deus plantada em seu caminho. Então vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração ao Corpo Divino Indestrutível. Meu corpo é corpo de Deus. É eternamente saudável, é indestrutível, é um sagrado corpo espiritual, é corpo búdico, é corpo divino. Por isso, está repleto de infinita força vital de Deus. Ou melhor, a própria infinita força vital de Deus constitui o meu verdadeiro eu. Muito obrigado. Estava marcado desde o início dos tempos o que passaríamos esses minutos na mesma sintonia com Deus, né? Daqui pra frente é só bênçãos com certeza em sua vida. Tchau, tchau.